E aí, galera, beleza? Estamos aqui agora para fazer um vídeo. Eu vou dar uma caçada no javali. Hoje eu vou escolher uma arma que der na cabeça para caçar um javali, beleza? Nós já temos a 12 aqui. Não vou caçar com essa. Eu nunca cacei javali com a pistola. Posso ir com a pistola? Não, vou caçar daqui. Vou com a 12. Só que como essa daqui a gente já foi naquela caçada, eu vou com essa aqui. E vamos embora. E ó, tem como upar mais, mas eu não quero gastar 3 mil, né? Muito dinheiro. Então vamos lá atrás de um javali. Vou na chuva, que eu tô atrás de uns veados também. Ai, eu não sei se nesse mapa da chuva tem carneiro, pessoal. Se tiver carneiro, eu vou dar uma procuradinha aqui no carneiro. Deixa eu ver. Não tem carneiro, infelizmente. Tem. Beleza, então tá. Vamos dar uma analisada aqui, dar uma procurada. Vamos indo lá para baixo, porque agora a gente vai ver se a gente acha um javali aí pela floresta. Está chovendo muito. Não podemos ficar muito tempo na chuva. Cara, vocês não vão acreditar do que é a missão. A missão aqui do ladinho, se vocês prestar atenção. É a missão do javali, pessoal. Ah, mas esse daqui também, esse é o que. Meu Deus do céu. Olha, tem um bem bonito ali. Ia dar um fim nele, não vou mais não. Se mandou-se. A missão hoje, pessoal, é a missão do javali. Vamos ver se nós conseguimos caçar uns aí e abater eles, beleza? Essa fêmea aqui, não sei, mas ela já tá aparecendo um monte de vez pra mim. Pode ser uma fêmea rara, né? Mas ela já apareceu um monte de vez sozinha. Vamos ver, né, se é rara. Não sei se o tiro foi certo no pulmão. Ah, tá ali ainda. Não morreu. Beleza, agora foi. O tiro tem que ser assim, pessoal. Frio e calculista. Mirou, tirou, matou. Você não pode ficar demorando pra dar um tiro tão pum pum. Você mais ou menos imagina ali aonde deve estar o pulmão. E vai que vai. Você vai treinando, treinando, uma hora você fica bom. E eu acho que acertei o pulmão. Ó, não que não acertei, mas foi na direção certa. Só que não atravessou. Pegou nas costelas. E ó, o que que eu falei para vocês? Ela tava aparecendo tanto. É uma fêmea. E que legal isso, ó. Agora vocês já vão ver. Ela tá aparecendo nos outros vídeos. Ela tá aparecendo bastante. E eu não matei ela. Não tava matando. Mas ela é aí, ó. Ela é um diamante. Pra você ver. Eu vou levar, porque eu não sabia. Eu só falei ali para vocês, né? Ainda bem que vocês viram. Então quando o animal começa a aparecer muito sozinho. Você vê uma, duas vezes no jogo, mata ele, bate ele, porque deve ser um diamante, um possível diamante. Olha ali, ali deve ter o quê? Um javalizinho? Só um? Ah, não acredito, só um. Porra. Meu querido. Opa. Deitou. Vamos atrás do javalizinho.
Javalizinho ali. Ó, tava sozinho, só que não vale tanto não, viu? Eu vou vender, não preciso de javali mesmo. Ó, já apareceu outro lá embaixo. Já apareceu outro lá, eu vou derrubar ele. Nem correu. Eu vou lá pegar ele e já volto. Vinte, eu vi um javali ali, já vou dar uma corrida até ali. Ah, eu tô vendendo javali, não tô guardando. Ô, burro mesmo aí. Ah, tá andando muito perto aqui, não dá, né? Nós estamos do bem, mas nem tanto assim. Meu caramba, se encapotou-se. Aí, é o primeiro que eu guardei, esqueci, pessoal. Vamos ver se eu acho outros aqui, né? Pô, cara, agora vai ser foda achar. Não, três javali nós conseguimos achar. Não vai ser tão difícil assim. Acho que eu já tô vendo um, ó. Não sei se eu já vali, mas... Não, não é javali, não. Vou procurar aqui e já volto. Uma onça, pessoal. Vi ela aqui e resolvi. Nossa, agora tá foda ali. Ah, foi tipo um atrás de uma montanhinha ali, pessoal. E fiquei sem bala. Ei, coisa boa. Vou lá pegar essa onça e já voltamos. Cara, são uns. Vamos atrás do javali e já voltamos. Achei um javali aqui, tá muito longe. Vou trocar de arma. Vamos ver se nós acertamos ele. Nem vi morrer. Vou lá e já volto. Muito longe. Controle ao javali. Meu bom Jesus. Tá cheio aqui, pessoal. Tá cheio. Deixa eu ver se... Ah, aquele ali também é, ó. Aqui lá também. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou ver se consigo se aproximar o mais perto possível para derrubar esse javali. Porque... Nossa... Tem 10 balas nessa arma. Eu não sei pra onde que eles vão correr. A primeira hora que eu dar o primeiro tiro, eles vão correr pra algum lugar. A minha vontade é que eles corram 1, 2, 3, 4, 5, 6. Corram tudo junto, cara. Eu vou chegar aqui antes que aquele ali me veja.
Opa, opa, não, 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 não. Ah, não acredito. Ah, vou lá atrás agora, né, pessoal? Tinha seis, vou ver quantos que eu consegui pegar. Ah, primeiro, pessoal. Os outros três tá ali. Primeiro. Ai, meu Deus, eu consegui o porco diamante preto, cara. Ah, não acredito. Consegui. Meu Deus, galera, consegui aqui, ó. Eu consegui o porco diamante. Meu Deus, eu vou tirar um print. Essa foto ficou meio feia, né? Mas eu vou tirar assim. Isso. Caramba. Eu consegui. Nossa senhora, caramba. Eu vi um outro porquinho correndo ali. Porquinho morreu. A onça eu vou deitar aqui porque a onça é meio difícil, pessoal. Mas morreu. Beleza, tem um porco ali pra trás. Beleza? Não, depois desse diamante aí, tá tudo aqui perto mesmo. Depois desse diamante eu nem vou. Esse vídeo eu nem vou pausar. Aí, ó. Um branco. Albino, né, que fala. Mais um pretinho aqui, beleza. Aí, ó. Missão concluída ainda. Mais um, beleza. Vamos só ver aquele porco que tá aqui pra trás, porque nós vamos fazer o controle mesmo. Mas acho que eu vou derrubar ele com a 12 pra ele largar a mão de ser jaguar e fugir. Uhum, olha ele ali. Daí, meu querido. Vai em algum lugar? Eu chegando lá, eu volto. Tá muito longe. Ai, a oncinha. Ei, oncinha. Não adiantou correr. Imagine mais um diamante. Nossa. Não é. Mas 300 metros, vou levar embora. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Vamos aí bater a meta de 500 inscritos, que tá difícil. Bater a meta de 500 inscritos. Se inscreve no canal. Deixa no comentário aí. Se você quiser colocar um bicho no painel, é só colocar o bicho que você quer aí. Eu coloco a cabeça dele lá.